Ai, ai, ai. Bom dia. Meu Deus, eu corri ali, tava trancado, tava... eu tive que rodear tudo. E eu tava do lado também. 5292, meu código. 5292. Ele é pro shopping, né? É, lá no... Eu vira pra ela.
Bem-vindo ao Shopping Ibirapuera. Retire o seu cartão. Certinho. Tchau, tchau, bom dia. Favor inserir seu cartão de Expo Shopping Ibirapuera. Agradeço. Trolei. Será que consigo dar a volta aqui? Tem que dar a volta. Trolei.
aqui é só uma saída, é só uma pista, velho. Eu achei que fosse duas. Bem-vindo ao Shopping Ibirapuera. Retire o seu cartão. Caralho. Saída. Sair no mesmo lugar, né? Esse que é o foda. Eu vou sair no mesmo lugar. Favor inserir seu cartão de estacionamento. O Shopping Ibirapuera. Não sei como que eu vou chegar. Eu tenho que voltar no outro passageiro. Mano, aonde eu entrei, eu tenho que voltar. Ver se vai dar certo. Cara, não vai dar certo. Esse que é o problema. A não ser que tenha alguma entrada aqui. Já uma entrada por aqui. Uma entrada desse lado aqui.